Professora Fernanda, Criativa Online, Rede Criativa de Comunicação, secretária de Educação aqui de Itatinga, fala um pouco sobre essa perspectiva de estar gerindo uma secretaria tão importante como a secretaria. Bom, a nossa perspectiva maior é essa implantação desse projeto Mais Educação, que atinja a educação integrada no município, e buscando assim uma educação de qualidade que a gente tem como priori, porque acredito eu que enquanto mãe e também educadora, é o sonho de todos os pais desse município, é de uma educação de peso. E buscando o apoio da prefeitura, né, da nossa nova gestão. Essa junção e esse trabalho conjunto entre Estado e município que acontece aqui em Itatim faz com que o resultado positivo chegue ao aluno. Sim, com certeza. Eu acho que é como o nosso professor Clóvis Ezequiel falou, não existe Estado e município. E sim, a gente tem que estar buscando essa interação. O aluno da rede pública, por que não dizer assim? Isso. Sim, o aluno da rede pública não existe. Aluno estadual, aluno municipal. A gente busca essa parceria, diria assim, para junto conseguirmos o que o nosso tema traz. Já diz ali. Compromisso, qualidade e o direito de aprender. Thank you.